Oi? Já estamos ao vivo? Já? Boa noite, sejam todos e todas muito bem-vindos a mais uma edição do programa Maíra Convida. Todas as terças-feiras à noite, aqui com vocês, ao vivo, diretamente do Facebook, da página do programa Maíra Convida. Semana passada, falamos um pouquinho, né, sobre várias campanhas, né, que aconteceram, inclusive essa hoje que nós vamos abordar, que é o MEC Dia Feliz, né? Hoje nós vamos contar um pouquinho em mais detalhes, né? Semana passada nós passamos apenas algumas das informações. Lembramos que na Bamba Lelê estaria vendendo os tickets, né? Os vouchers para comprar os lanches. Mas hoje nós estamos recebendo aqui um time de peso para contar detalhes sobre essa campanha super especial. É uma ação muito importante, uma ação social de extrema importância aqui na nossa cidade e que está ao alcance de todos vocês e de todos nós contribuirmos, fazermos a nossa parte, né? Ajudar é essencial, é muito importante, e quando nós podemos fazer isso, nós conseguimos também, né, nos tornar os protagonistas desse grande gesto, né? Essa edição do MEC Dia Feliz já é algo tradicional, não só aqui na nossa cidade, né, mas em todo o Brasil, que acontece todos os anos, em prol, cada ano, de uma nova instituição, de uma nova ação para beneficiar e contribuir, né? E dessa vez, nós vamos receber também a psicóloga aqui, a Dani, que vai contar um pouquinho dessa parte que será feita em prol da oncologia da nossa cidade de Marília, tá? Eu quero lembrar também que no programa de hoje, nós vamos falar sobre o projeto de inclusão social de Uma Boneca Como Eu, né? Nessa proposta desse projeto, nós vamos receber aqui a Camila, e a Camila vai contar um pouquinho sobre a criação dessas bonecas, né? São bonecas de pano. Ela vai mostrar alguns detalhes também e a importância desse projeto de inclusão social que ajuda, né, beneficia e favorece muitas crianças, que é um projeto novo para a cidade de Marília, mas que já acontece há muitos anos nos Estados Unidos, tá? E nós vamos contar um pouquinho desse projeto lindo para vocês também. Então, hoje o programa está um programa super, super completo de ações sociais e que beneficiam a nossa cidade de Marília. Sejam todos e todas muito bem-vindos. E já quero lembrar também que hoje teremos sorteios e promoções, viu? Então, continuem ligadinhos aí, que nós vamos dividir com vocês algumas promoções, algumas brincadeiras que nós vamos fazer no programa especial de hoje, tá? A Maíra, nossa mamãe do ano, já tá voltando, viu, gente? Ela tá melhor que eu, já tá mais inteira que tudo. Nem parece que ganhou o Davi há pouco mais de um mês. O Davi tá um príncipe. E daqui a pouco a Mata de volta, né? Vocês já devem estar doidos de saudades, né? Todos nós estamos, de ter a Maíra aqui à frente do programa Maíra Convida. E ela, por enquanto, está só nos bastidores, gente. A diretora do programa mesmo, a nossa Marlene Matos. Já apelidei ela de Marlene Matos atrás das câmeras. Ela comanda tudo, vocês não têm noção. E compartilhem o programa de hoje aí nas redes sociais com seus amigos, né? Enviem nos grupos, convidem as pessoas a participarem conosco e dividir um pouquinho das informações importantes desses projetos que nós vamos divulgar aqui nessa edição especial de terça-feira, ao vivo, do programa Maíra Convida. Meus convidados já estão aqui a postos no estúdio e eu vou receber com muito carinho esse time de peso aqui. Quero apresentar para todos vocês. Sejam bem-vindos todos, mais uma edição do programa Maíra Convida. E eu quero apresentar aqui todo mundo pra vocês, então vamos começar de lá pra cá, gente, ó. Primeiro eu tenho aqui comigo a Cidinha, que é a mãe do João. Consegue pegar aí, produção? A Cidinha aqui comigo, na primeira cadeira. Eu tenho a Daniele, ela que é a psicóloga da oncologia. Tenho também aqui comigo o Alex, que é o coordenador da campanha. Tenho a Camila, que é a mãe do Davi. A dona Sônia, que é a avó do Davi. Gente, muito nova pra avó ela, né, gente? Olha, arrasou. E tem aqui do meu lado o Davi. Ele que é um dos embaixadores dessa campanha maravilhosa desse ano, né, Davi? E também o João, que também é um dos embaixadores esse ano da campanha. Então vamos começar conversando um pouquinho com o Alex, que é o coordenador, e ele vai contar um pouquinho sobre os detalhes dessa campanha do ano de 2019, tão importante, que é o MEC Dia Feliz. Alex, seja bem-vindo ao programa Maíra Convida.
Muito obrigado. É, realmente é um prazer estar aqui. O ano passado não tive essa oportunidade. O time veio e foi muito bacana também. Agradecer a Maíra pelo espaço. É, realmente a campanha desse ano está diferente, ela está desafiadora. É, a campanha Mac Dia Feliz, ela esse ano completa 31 anos e a Santa Casa participa já há 20 anos consecutivos. Dentro desses 20 anos, nós tivemos vários projetos que através dessa campanha foi possível realizar, né? E desse ano não é diferente. A gente vem com um novo projeto, uma nova ideia, mas sempre com o objetivo de buscar o melhor para as famílias e para as crianças que infelizmente passam pelo problema com câncer. Que legal. E conta pra gente, eu falei semana passada, né, inclusive aqui no programa, mas quem ainda não comprou o seu ticket, né? Como que funciona adquirir os convites previamente, os tickets para retirar os lanches lá? Certo. Nós trabalhamos com dois produtos, que são a venda dos tickets, por valor de R$17, e as nossas camisetas, por valor de R$30. Né? Temos alguns pontos de venda, Santa Casa, Bamba Lelê, Loja Pop, Sicredi da Rio Branco, Sicredi da 24 de novembro, né? E a gente está buscando mais apoiadores, a gente está na busca aí de bater nossas metas. Todo ano a gente coloca uma meta e a gente busca e a gente precisa conseguir isso. Show de bola. E quem não conseguir adquirir esses convites antecipadamente, no dia também consegue direto na loja do Mac. Isso, exatamente. No dia 24 a gente vai estar trabalhando com as duas lojas, na Tiradentes, a partir das 8 horas até as 0 horas. Show de bola. Isso é o dia inteiro. O dia inteiro. Não tem desculpa, viu, pessoal? O pessoal que está em casa acompanhando. É o dia todinho nas duas unidades. Exatamente. Na Tiradentes e na Castro Alves. E aí, além dos lanches, lá também tem as camisetas no dia? Com certeza. Show de bola, gente. Então, quem não conseguir adquirir previamente, lógico que quanto mais gente ajudar previamente, melhor, porque já consegue ter até uma estimativa maior, né? Isso. Da arrecadação para conseguir bater a meta. Mas quem não conseguir, porque a gente sabe que é uma correria no dia a dia, todo mundo tem mil e umas ocupações, né? Então, pode retirar no dia lá a compra imediata no momento, tanto dos lanches quanto das camisetas para apoiar o projeto. É isso mesmo. Nas duas lojas a gente vai estar vendendo o ticket Big Mac, a camiseta, e é um dia diferente realmente, é um dia com várias atrações, onde a gente ainda está fechando a nossa agenda, né, das atrações. É uma troca de experiência mútua mesmo, né? Isso que é muito bacana. Então vamos conversar aqui um pouquinho agora com um dos nossos embaixadores, o João. Tudo bem, João? Seja bem-vindo ao programa. Obrigada, tudo bem. Uma honra ter você aqui conosco, dando, né, mais suporte, mais ênfase à importância desse projeto aqui na nossa cidade. Conta um pouquinho sobre a sua experiência de participar nesse projeto e ser embaixador dessa edição. Bom, queria primeiramente agradecer a oportunidade. Minha experiência já faz 4 anos que eu participo dessa campanha. Eu fui convidado logo quando eu comecei meu tratamento aqui em Marília. E todos esses anos eu venho vendo que essa campanha realmente acontece e ela cumpre o que promete. Tanto com... Desde a casa do gás, que eu sempre falo, em qualquer lugar que eu vou, até mesmo... a nossa sala, onde que nós fazemos quimioterapia, ela cumpre também algo que eu acho muito importante também, que eles não mostram simplesmente uma campanha ou algo para arrecadar para umas crianças, mas sim eles mostram também amor para essas crianças, mostram amor por mim, pelo Davi que está aqui, por cada uma dessas crianças. E eu vejo que é uma campanha totalmente diferente, porque ninguém faz simplesmente por fazer, todos fazemos de coração. Cada pessoa que você vê falando sobre a campanha, divulgando a campanha, ninguém recebe nada por isso, ninguém recebe, digamos assim, ninguém recebe nada financeiramente. Mas o que cada criança passa pra gente já é o que basta, já é a nossa força pro próximo ano, a nossa força até o dia 24, depois desse dia, é o que mantém a gente sempre aqui.
Que show, João. Muito obrigado por dividir um pouquinho da sua experiência conosco. Obrigado. E o João não veio sozinho, né? A mãe veio acompanhar aí também, a Cidinha. Cidinha, conta pra gente um pouquinho de acompanhar seu filho nesse projeto lindo e dividir com tantas outras crianças essa oportunidade de um dia tão feliz como esse do dia 24. Sim, é maravilhoso, né? A gente não conhecia essa campanha desde que o João ficou doente. A gente vem conhecendo, já faz 4 anos que a gente está com eles. Eu sempre falo para o Alex, Alex, estamos juntos. Né? Porque assim, é muito importante para eles, tanto lá na sala onde eles ficam, os profissionais que ajudam, né, ali a cuidar deles. Então, assim, eu só tenho que agradecer só. Show de bola. Obrigado, viu, Cidinha, pelo depoimento, por dividir com a gente. A Cidinha tá batendo um papo aqui comigo, gente, mas dividindo a experiência com todos vocês que estão aí acompanhando, viu? É porque aqui a gente se sente na sala de casa batendo um papo, a gente fica muito à vontade, né? Inclusive, agora eu quero falar com o Davi. Né, Davi? Conta pra gente um pouquinho, ó, é o xará do filho da Maíra, né, gente? Mais um príncipe, Davi, aqui conosco. Conta um pouquinho pra gente, Davi, dessa experiência sua de ser embaixador dessa edição. Você tá feliz? Sim. Tá gostando? Uhum. Tá curtindo? E você vai estar lá também no dia 24? Sim. Ah, é? E essa arte que você fez no cabelo, a gente pode contar ao vivo aqui no programa de hoje? Melhor não, né? Deixar pra próxima edição? Uhum. Então tá bom. Gente, esse príncipe, ele é super divertido. Davi é uma figura. E ele não veio sozinho, tá? A mãe dele, a Camila, veio também e vai contar um pouquinho dessa experiência maravilhosa de ter o Davi como um dos embaixadores dessa edição de 2019. Seja bem-vinda, Camila. Obrigada, Leandro. Bom, a gente quer sempre estar agradecendo, porque realmente é uma oportunidade muito bacana de estar na campanha, né? O Davi já está 2 anos na campanha, que nós estamos sendo como embaixador. Ele, né? Nós, eu já me coloco no... Com certeza. Mas, na verdade, o Davi, ele está em tratamento já faz 4 para 5 anos. Então, a gente participa dessa campanha há praticamente 5 anos, né? E realmente é uma campanha que a gente aposta nela, porque, como o João falou, realmente a gente vê o fruto de tudo isso, né? A gente vê o quanto ajuda as famílias, o quanto ajuda o hospital, o quanto ajuda no diagnóstico, num diagnóstico precoce, no amparo dos profissionais junto com as crianças, né? Então, realmente, assim, é uma coisa, é muito gratificante estar ajudando nessa campanha do Mac Dia Feliz. É um dia maravilhoso mesmo, gente. Olha, emocionante até. E a família junto faz toda a diferença, né? E o Davi, sortudo, além de tudo, trouxe a avó também, né, Davi? A avó Sônia. A avó Sônia veio junto. Conta pra gente um pouquinho dessa experiência de contribuir com toda essa equipe maravilhosa, esse time de peso aí pra essa ação social especial do Mac Dia Feliz. Eu também me sinto, assim, bem feliz e assim, por estar acompanhando, né, e vendo realmente que é uma campanha verdadeira, que tudo que acontece realmente é verdade, né? E muito feliz por estar participando com ele juntamente, né, em todos os programas. E só tenho a agradecer também. É uma bênção, né? Pela realmente. Cura de todos eles, né, por aqueles que conseguiram a cura, com aqueles que ainda estão em tratamento, né? Então, é gratificante, é maravilhoso. Todo mundo, né, tem na família ou conhece alguém próximo que já passou ou ainda passa por essa luta, né? Então, nós temos que deixar abrir o nosso coração, né, ter um pouquinho de empatia pelo próximo e tentar ajudar de todas as maneiras possíveis. E uma delas é contribuir com esse dia super especial que é o Mac Dia Feliz, que acontece agora no dia 24 de agosto, o dia todo, né? Então, o Alex já deixou aí o recado e o convite dado pra gente. Agora eu vou falar com a Dani, ela que é a psicóloga lá da Oncologia, também parceira desse projeto maravilhoso, e ela vai dividir com a gente um pouquinho da importância que é participar desse dia, por que você em casa não pode deixar de contribuir. Seja bem-vinda, viu, Dani? Muito obrigada, Leandro. Obrigada pela oportunidade de estar aqui. Mais um ano, né? Ano, né, Maíra, que eu venho. É uma alegria muito grande falar dessa campanha, porque todos nós aqui, como o João falou, a gente tem um amor muito grande por essa campanha.
Né? E por que, que é importante participar? Porque nesse dia, no dia 24, vão estar os embaixadores, os voluntários e as pessoas que estiverem lá vão poder ser contagiadas com essa alegria que é a campanha. Porque, na verdade, a gente fala de uma doença difícil, né, dolorosa, que demora para tratar, mas que, na verdade, hoje em dia tem cura, né, tem chance de cura e as crianças lá elas são curadas, mas a gente fala de algo difícil, mas a gente leva alegria isso, com essa campanha. Verdade. Né, e é isso que as pessoas podem ver lá nesse dia. Com certeza. E aí o pessoal de casa, né, que acompanha, acompanha só o dia 24, né? Mas por trás disso existe toda uma construção, né, nos bastidores, que é muito importante, né? Inclusive o peso da psicóloga de ajudar essas crianças lá no dia a dia, né? Em todo o tratamento, no diagnóstico precoce, como eles falaram muito bem, aqui lembrado. Então, todos os bastidores dessa campanha existe um envolvimento muito árduo de toda a equipe que trabalha, né? Então, sim, por isso que é tão importante. Existe um envolvimento, na verdade, o dia é o dia 24, mas a gente já está há meses, né, Alex, trabalhando nessa campanha. E tem realmente muitas pessoas envolvidas. E você falou algo importante da equipe, porque assim, eu sou a psicóloga que atende a equipe, mas esse ano tem uma equipe multi trabalhando junto com a gente, que foi o projeto do ano passado, né, que foi para contratar a equipe multi. Então, junto comigo tem um nutricionista, uma assistente social e duas enfermeiras. E essa equipe toda, ela fica exclusivamente para oncologia infantil. Show de bola. Nossa, sensacional, gente. Lembrando, né, como o João bem lembrou aqui, esse projeto, essa parceria que eles fazem, realmente é sem fins lucrativos, né? O intuito todo dessa campanha é angariar fundos para contribuir na oncologia da nossa cidade, né? Então vamos, né, agir com o nosso coração e ajudar o próximo que tanto precisa nesse dia tão especial. Ô Alex, então vamos lembrar aqui os pontos de compra pra galera que tá acompanhando aí, pra galera que entrou agora aí na nossa live, os pontos de compra pra galera comprar os convites, né? A gente falou semana passada, inclusive, da Bambalelê, que é um dos nossos parceiros aqui do programa Maíra Convida, mas além dele, existem outros pontos também pra galera arrecadar e comprar o seu convite antecipado, né? Exatamente. Os pontos de venda nós temos hoje na Santa Casa, Loja Bambalelê, Loja Papo, e no Sicredi, da Avenida Rio Branco e da 24. Show de bola. O interessante desse projeto, desse ano, que eu acabei não comentando, que é realmente o diagnóstico precoce. É um projeto novo, né, desafiador para a gente, porque em 20 anos que a gente participa, né, que a Santa Casa participa, a gente não teve esse projeto. E o bacana desse projeto é que nós vamos capacitar os funcionários das UBS e USF com relação ao diagnóstico precoce. Então, quando qualquer um desses profissionais vão à tua casa, eles vão ter bagagem para identificar algo que não está correto. E aí se inicia todo o tratamento. O interessante desse início do tratamento é a cura. Ela aumenta. Então, a chance de cura vai para 85%. Então, é um projeto bem desafiador. Foi difícil da gente fazer, mas com a ajuda de todos, eu queria até agradecer a todos os voluntários, todos os funcionários da Santa Casa, a todos, todas as pessoas de Marília e da região. A gente está recebendo um carinho muito grande. Realmente, esse ano, a campanha está se transformando num evento muito maior. E o interessante é que a gente, eu e a Dani e outras pessoas da equipe, nós começamos a desenvolver essa campanha em outras cidades. A Santa Casa, ela atende 62 municípios da nossa região, e a gente chamava muita atenção. Como que a gente faria essa campanha aumentar? E a ideia foi o quê? Vamos expandir para fora, né? Então a gente já foi... hoje a gente sai com uma palestra, né, levando um pouco o que é a campanha Mac Dia Feliz. Então nós já fomos para Herculândia, para Tupã, para Queiroz. Essa semana nós vamos para Garça, na quinta-feira. Então está muito bacana. A gente está sendo convidado a levar a nossa campanha, apresentar a nossa campanha para eles. E o interessante é isso. Por que isso? Eu acho que isso mostra todo o trabalho que a Santa Casa e a campanha Mac Dia Feliz tem feito na população de Marília e região. Então acho que isso é o que nos dá mais vontade, mais força para buscar e crescer. Show de bola, é isso mesmo. É uma sementinha que foi plantada e agora os frutos estão sendo maravilhosos, né?
Então é isso mesmo, gente. O projeto é lindo. Quem ainda não comprou o seu ticket, a gente fala convite, né? Mas é o ticket do lanche, né? Quem ainda não comprou o seu ticket, tá? Aproveite, corra que ainda dá tempo de ajudar. E quem não conseguir comprar antecipado, por favor, compareça no dia 24. É muito especial, você passa ali na frente do Mac, aquela fila enorme, o Mac lotado. E dá uma alegria imensa de saber que as pessoas estão participando, estão contribuindo e estão se fazendo presentes em mais uma data especial do Mac Dia Feliz. Nas duas unidades dos McDonald's aqui da cidade, né? Uma em cada lado da cidade, uma na parte ali da Zona Sul e outra na parte da Zona Norte, né? Então tem nas duas regiões da cidade para todo mundo participar. Todo mundo presente lá, né, Davi? Sem desculpa. Você vai estar lá recebendo todo mundo? É isso aí, gente. Vamos comprar Big Mac. O João também vai estar lá com a gente, né, participando. Sim, desse dia. O dia inteiro. O dia inteiro. Então vocês vão ter a oportunidade de conhecer, além deles, toda a equipe que participou desse projeto. Toda não, né? Porque nem todo mundo consegue participar, porque a gente sabe que é uma correria, mas a maioria dos envolvidos estarão lá para receber todos vocês nesse dia muito especial. Mais alguma informação que a gente não pode esquecer? Eu queria aproveitar o espaço e fazer um convite. Com certeza. No próximo sábado, agora dia 17, nós vamos, saindo da Avenida Esmeralda, em frente da Indurbe, nós vamos sair com uma carreata, um trio elétrico, divulgando a campanha, divulgando o dia 24. Show. Então a gente gostaria de convidar a todos para participar. É um dia também bacana, porque a gente faz uma volta, Zona Sul, Zona Norte, Centro. É uma forma de divulgar mesmo que o dia 24 está aí e que a gente precisa desse apoio. Então, queria deixar o convite aberto para vocês também. E também no dia 24, que vocês estejam lá com a gente. Estaremos, com todo prazer, com certeza. Então, convite feito no dia 17, próximo sábado, saindo ali da Indurbe, tá? A partir das 9 horas, um super trio com a divulgação desse dia especial do Mac Dia Feliz. Então, por isso que é importante compartilhar esse programa aí pro seu amigo que não conseguiu acompanhar ao vivo, porque o programa fica aqui depois, né, divulgado na página do programa Ira Convida, para todo mundo que você conhece ficar sabendo da importância de contribuir para esse dia super especial do Mac Dia Feliz. Obrigado pela presença de todos vocês, obrigado pelo carinho e podem contar conosco todos os anos, viu? Viu, Davi? Pode contar com a gente, tá bom? E dia 24, tamo lá. Gente, o Davi é uma figura, gente. Obrigado, gente. E sucesso nessa campanha, mais um ano, vai ser incrível. E vamos bater a meta com certeza, se Deus quiser. Obrigado, obrigado, obrigado. Bem, vamos continuando aqui ao vivo pelo Facebook do programa Maíra Convida, essa edição maravilhosa. As informações, então, sobre o Mac Dia Feliz, que acontece no próximo dia 24. Todo mundo mais do que convidado, viu, gente? Então aproveita, corre lá na Bamba Lelê, já garanta o seu ticket, tá? Compre o lanche, compre a camiseta e ajude a oncologia da nossa cidade a apoiar essas crianças maravilhosas, que precisam muito do nosso carinho, do nosso amor, e essa é uma forma de demonstrá-lo, tá bom? Muito obrigado. Semana passada falamos um pouquinho da importância, né, do Mac Dia Feliz, e hoje entramos em mais detalhes com esse time de peso, que veio contar todos os detalhes pra gente nesse programa especial. Bem, falando ainda sobre a importância, né, de ações sociais, de inclusão social, eu vou receber aqui agora uma convidada super especial. Ela é a Camila e ela vai contar um pouquinho sobre um projeto que chama Uma Boneca Como Eu. A Camila vai entrar em detalhes e explicar a importância desse projeto que vem chegando em Marília com muito peso e promete também causar uma dose extra de amor no coração de crianças mais que especiais. Ela já tá aqui comigo. Camila, tudo bem? Tudo bem. Você, seja bem-vinda ao programa Maíra Convida. Eu agradeço. Ai, é uma honra, uma honra. Quando a Mar me contou sobre o projeto, eu fiquei impressionado. Eu não conhecia ainda, né, o projeto, mas realmente é um projeto maravilhoso e quem tá em casa vai poder conhecer um pouquinho mais com a gente. Camila, conta pra gente como surgiu essa ideia de trazer uma boneca como eu aqui pra Marília. Então, Leandro, esse projeto, na verdade, ele já existe. Faz 26 anos que uma americana fundou ele. O nome dela vou pronunciar porque é difícil. Difícil. É M. Jandriskiewicz. Então, ela viu a necessidade de trabalhar a inclusão social com algumas crianças. E o que visa esse projeto? É levar até essas crianças
bonecas confeccionadas, personalizadas, que retratam exatamente o momento que elas estão vivendo. Por exemplo, crianças que nascem sem algum membro. Então, vai ser confeccionada uma boneca que vai ter um bracinho a menos. Crianças que têm doenças raras, por exemplo, vitiligo, ou até passa por algum processo traumático, como queimaduras. Uhum. Então, esse projeto visa levar isso às crianças. Porque eu acredito que a boneca em si não é apenas um brinquedo. Uhum. É algo muito importante, que envolve sentimento e o momento que a criança está vivendo. O que eu percebo hoje? Que quando a gente vai em lojas, assim, a gente encontra bastante bonecas, mas aquelas bonecas perfeitas. Isso, padrão. Padrão perfeito, né? Então, a criança já está passando por um momento difícil. E ela precisa se sentir inserida no mundo. Isso. De alguma forma. Verdade. E que tal levar isso, mostrando para ela que o brinquedo que ela tem em mãos também faz parte daquele mundo. Então, daí surgiu a ideia do projeto, né? Foi baseado num projeto que já existe nos Estados Unidos. Existe há muito tempo, há 26 anos. Show, gente. É um projeto sem fins lucrativos. Uhum. Então, essa americana, ela produz várias bonecas por mês, que distribui em vários lugares. Chegou até a enviar para alguns lugares do mundo, mas como a demanda é muito grande, ela acabou se restringindo a apenas alguns lugares, né? Mas nos Estados Unidos mesmo. E o pontapé desse projeto, na verdade, é o quê? É pessoas que se envolvam com ele, seja na parte da produção dessas bonecas, costureiras, patrocinadores que possam também custear a produção de cada boneca. Uhum. Eu fiz um levantamento para a gente produzir uma boneca hoje de pano. Que se você for perceber depois que eu vou te mostrar as fotos, não é nada assim que envolva muito material. Demanda tempo, mas não muito material. Entre uma boneca simples, que talvez não precisa de algum acessório. O que eu digo acessório? Às vezes a criança é um cadeirante. Então a gente vai produzir uma boneca e vai produzir também uma cadeira de rodas para compor junto com a boneca. Então varia a boneca de R$ 80 a R$ 120. É claro que esse valor pode diminuir se a gente conseguir pessoas também que envolvam nesse projeto, talvez na parte de doação de tecidos para confecção de bonecas. Esse valor que eu passei já é um valor já incluindo transporte. Tipo, um SEDEX, um correio que a gente consiga entregar. Porque o nosso objetivo é começar com Marília, mas também futuramente está levando para outros lugares. Na verdade, atingiu o Brasil, com né? Com certeza, a importância do projeto é essa. Então, começamos por Marília, atendendo algumas crianças. De início, vamos fazer alguma seleção, não dizendo que uma história é menos importante que a outra. Mas como o projeto é um projeto inicial, a gente precisa começar pela demanda que a gente vai ter de patrocinadores. Então, vai ser feito já com algumas crianças. E a gente vai entregando, conforme for liberando as crianças do projeto, vai entrando outras. E esse seria o nosso intuito, né? Levar essas bonecas para as crianças de uma forma que elas possam se sentir inseridas e importantes também. Que por mais difícil que é o momento que elas estão vivendo, elas possam se sentir alegres. E também uma coisa muito importante, que quando a gente fala, eu vou criar uma boneca, por exemplo, que não tem uma perninha. A característica física do rosto da boneca, a gente vai colocar um sorriso. Show. Não é porque a criança não tem uma perninha que a criança é infeliz, entendeu? Com certeza. Então a gente quer mostrar pra ela que ela pode se sentir importante, que na verdade ela é importante da forma que ela é. Então, eu fico o convite também pra todo mundo. Quem quiser ajudar nesse projeto, seja na parte de custo, de custear o projeto. Eu fiz um cálculo, se nós conseguíssemos 5 patrocinadores que pudessem todo mês, 5... financiar 5 crianças, chega no final do ano, a gente já vai ter uma grande quantidade de crianças beneficiadas com esse projeto, né? Show de bola. Então, na verdade, é um projeto que envolve muito mais, além do que um brinquedo, envolve o psicológico, envolve todo o emocional da criança. E pensa que fofura, né? A criança tem aquele presente personalizado que ela se identifica, né? Que ela olha e remete realmente àquele momento que ela tá vivendo. Talvez alguém que tá aí assistindo em casa não consegue visualizar isso que a gente tá falando.
Mas, Camila, vamos tentar mostrar a arte que você trouxe pra gente? Acho que será que dá pra enxergar direito? Será que dá pra colocar aí, produção, de pertinho? Ó, então, nessa arte que a Camila trouxe, ela mostra detalhes... Show? Ela mostra detalhes de como são as bonecas, tá? Uma boneca como eu. Então, até ali, no caso, em algumas fotos, vocês vão ver a preocupação da roupinha, que foi personalizada, que realmente tem uma similaridade com a criança, né? E os detalhes, né? Tem ali a foto da criancinha que tem a queimadura, ela tá bem no meio, na imagem do meio. Nessa imagem aqui, ó. Então, vocês podem ver que a criancinha ali, ela tem uma queimadura no rosto e a sua boneca veio personalizada com o rosto também, com uma coloração de pele diferente, né? Mostrando realmente que é normal, né? Aqui nós temos uma criancinha muito pequena ainda, ó. E ela tem não tem a mãozinha ali no detalhe, ó. E a bonequinha dela também, uma boneca como eu, vem com os mesmos detalhes que a criança. Então é uma lembrança, né, que a criança tem com as suas similaridades. E isso transforma em alegria, né, Camila? Sim. Que legal esse projeto, é muito lindo. Eu não conhecia, fiquei encantado, achei maravilhoso, muito inclusivo, né? Realmente mostra a importância da gente colocar a inclusão dentro da infância mesmo, né? Porque sim, é um momento de construção, onde a criança vai poder se enxergar de uma maneira natural, como realmente é. Sim, sim. É, porque as bonecas elas vão ser personalizadas com os traços da criança, né? Com os traços de nascença. Então, eu acredito que a criança, quando ela receber esse presente, que ela vai receber junto com um cartãozinho, como se fosse um RG, ela vai se sentir acolhida. Ela vai falar, nossa, puxa vida, eu encontrei algo que é como eu. Exatamente, que se identifica. Sim, porque a gente acompanha. É muito complicado as coisas que a gente vem vendo na mídia. Uhum, é muito preconceito. Exatamente. Então, eu acho que é uma forma de incluir a criança nesse momento, sabe? Verdade. E engraçado, eu não sei se você percebeu, Lê, aqui tem um... Bem no meio, tem uma foto de um policial. E ele assim... Ele, durante o trabalho dele, ele acabou sendo amputado as pernas, uhum, né? E ele se sentia muito mal com aquilo. Eu li a história dele e a Amy fez essa bonequinha personalizada com as perninhas, você viu? Com uma prótese, na verdade, pra registrar. E ele ficou tão feliz. Então você vê que é uma coisa que é muito além de uma infância. Isso, verdade. Tem coisas que a gente carrega com... Mesmo sendo adulto, a gente tá trazendo esses traumas, não é verdade? Verdade. Leva pra vida inteira, né? Sim, com certeza. Olha que bacana. E é legal porque tudo vai ser registrado, né? Essa criança que passou por uma cirurgia, às vezes teve que fazer algum cortinho na barriga, um cortinho na mão, isso vai ser registrado na boneca também. Show de bola. E conta pra gente, Camila, quem tá em casa assistindo, que é empresário, que tem interesse em ser um dos patrocinadores, que quer ajudar de alguma maneira o projeto, uma boneca como eu, como pode entrar em contato com você para poder ajudar esse projeto a acontecer, né? A gente tem que viabilizar esse projeto para ele se tornar real aqui na nossa cidade. Sim. Eu vou passar o telefone de contato. Isso, pode ser. O telefone é 14 99773-4132. E também eu tenho um ponto fixo. Na verdade, como eu tenho a minha empresa, o andar superior da empresa, ele não estava sendo utilizado. Então, eu estou disponibilizando o andar superior para a gente estar implantando o projeto. Arrasou, maravilhoso, gente. Então, maravilhoso. Assim, pode falar da sua empresa também, fazer o convite pro pessoal ir lá te conhecer pessoalmente. E quem quiser tirar alguma dúvida pessoalmente com você, já fica convidado aí para poder conhecer mais sobre o projeto. Tá. A minha empresa está localizada na rua Tomás Gonzaga, 185. É no andar superior da Divina Empada. Show. Então, é lá que a gente está já se organizando. Atualmente, eu consegui duas máquinas. Então, assim, se alguém também tiver máquinas para doar ou quiser beneficiar o projeto com mais máquinas, então, assim, vai ser muito bem-vindo. Tanto na mão de obra, costureiras que queiram participar do projeto,
Também o convite para quem desenvolve sistemas, quem puder fazer o sistema, não, sites. Quem puder também estar fazendo um site para o projeto, né? Porque como é um projeto sem fins lucrativos, então a gente precisa de quanto mais força, melhor. Então toda ajuda está sendo bem-vinda. Isso é importante, gente. Seja na divulgação nas redes sociais ou atrás de patrocínio também para estar me ajudando a buscar patrocínio. Porque como eu também trabalho, eu tô tentando conciliar para eu conseguir o máximo de patrocínio possível para a gente já estar iniciando o projeto. Já tem uma criança escolhida que vai ser a primeira criança que vai participar do projeto, que o nome dela é Rafaela Bonfim. Daqui da cidade mesmo. Isso. Né? Eu acompanhei a história dela já faz muitos anos. Ela teve meningite bacteriana várias vezes. E outros problemas que ocasionou ela com paralisia nos membros. Então, a história dela é muito linda. A mãe dela é muito batalhadora. Então, eu conversei já com a mãe dela. Então, ela vai ser o pontapé do nosso projeto. Então, nós vamos representar o nosso projeto, começando com a história da Rafaela. Que show, gente. Então, você que está em casa assistindo e quiser ajudar de qualquer maneira, todas as ajudas são bem-vindas, tá? A Camila estará de prontidão para receber vocês lá. Depois esse vídeo fica salvo aqui para você que tá acompanhando ao vivo. Então é só voltar lá, escutar o telefone dela, entrar em contato ou procurá-la diretamente lá na Divina Empada. Tá, gente? Então aí, ó, já degusta lá. É de comida. É de comida. Aí, já aproveita, já degusta uma deliciosa empada lá. Eu já fiquei até com vontade, já com água na boca. Esse horário da janta, né, já dá até fome. Obrigada, irei conhecer, com certeza. E qual que é o horário de funcionamento lá, Camila? É de segunda a sexta-feira, das 9 às 6:30. Não fechamos para almoço. Horário comercial, tá? Dia todo, você pode conhecer lá a Divina Empada e ainda participar desse projeto lindo, tá? Então, a mulherada que costura, os homens que costuram aí, loja de tecidos, que quiser fornecer os tecidos, as bonecas são todas de pano. São de pano. O que mais vai de material aí? Aviamento. Espuma, vai espuma? Vai espuma. Lojas de espuma, que tiver retalho, que tiver pedaços também pra preencher. Cabelinho, assim, aqueles cabelinhos, não sei, como que é o nome? É artificial, sabe? Cabelos. É orgânico, isso, sintético, similares. Sintético, também quiser estar fornecendo pra gente estar colocando nas bonecas. Tintas pra fazer pinturas. Em tecidos também. Tudo vai ser muito bem-vindo. Então todas as ajudas são bem-vindas, tá? Quem estiver acompanhando e quiser contribuir com esse projeto, a primeira sortuda vai ser a Rafa, né? Foi escolhida. Sim. E depois dessa primeira boneca, a gente vai convidar a Camila de volta aqui pra apresentar esse resultado pra gente dividir com vocês aí de casa que estão acompanhando também, né? Ok. Que gostoso. Se Deus quiser, já deu certo, já é um sucesso, já vamos pensar positivo aqui, mas lembrando que a importância é a ajuda de cada um de vocês que estão aí em casa acompanhando também. Tá bom? Cá, obrigado pelo convite. Eu que agradeço, foi um prazer te conhecer. O prazer é todo nosso. Obrigado pelo convite em estender a gente de participar desse projeto lindo. A gente vai ajudar de todo o coração, sim, viu? Sim, pode obrigada. Contar com a gente. Obrigado. Obrigada. Bem, agora eu quero falar com o pessoal de casa aí que tá acompanhando. Tem tanta mensagem aqui, gente, aqui, mas não dá pra ler tudo, é muita coisa. Meu Deus do céu, vamos tentar voltar lá um pouquinho, porque agora eu quero fazer o sorteio e dividir com vocês os brindes que a gente preparou pra hoje. O que a Má preparou aí de brinde? Já tá aí separado? Uma pizza lá da 101 Sabores. Gente, sacanagem, eu morrendo de fome. Hora do jantar. E o que tem aí? Ah, um sorteio lá do salão do Espaço Leandro Gustavo, gente. Ai, que gostoso. E a pizza... A pizza da 101 Sabores, ela falou qual que é o sabor? Ela já deixou escolhido? Porque se eu gostar do sabor, eu vou querer pra mim já. Gente, é uma delícia. Você passa lá na frente, aquele cheirinho da 101 Sabores já puxa a gente lá pra dentro, né? Ai, é surpresa. A Kelly que vai escolher. Ai, Kelly, arrasou. Então tá bom. Vamos lá, então, mandar beijo aqui pra todo mundo que tá acompanhando. Eu não vou conseguir falar o nome de todo mundo, que é muita gente, né? Mas a Priscila Souza acompanhando. A Carolina Mendonça, obrigado pela companhia. Zeli Antunes. A Karina Oliveira, cada da Chocolate Doce. Beijo, Karina Modas, amo você, meu amor. A Lolita Maciel acompanhando. Boa noite, Lolita. O Anderson Silveira, obrigado, meu lindo. Quem mais aqui acompanhando também? Mandou mensagem, tem muita gente entrando. A Diná Bonadil,
Obrigado por acompanhar nosso programa. Ela que é super fã aqui do Maíra Convida. Vamos lá, quem mais está acompanhando aqui com a gente? Marcelo Martins. Relembrando aqui para todo mundo participar do dia 24 de agosto nas duas unidades do McDonald's de Marília, do Mac Dia Feliz. Obrigado, Marcelo Martins, por lembrar a importância desse projeto. Natália Mendes, mandando mensagem aqui também. Obrigado pela companhia. Renata Vaz, beijo, meu amor. Obrigado pela companhia sempre. Paulo Roberto, acompanhando aqui também. Quem mais? Cidinha Martins. Ela disse que quer conhecer esse lindo projeto das bonecas. Cidinha, muito mais que convidada. Será uma honra ter você com a gente. Vamos lá, quem mais? Bruna Coracini. Ela quer concorrer, ó. Ela tá doida aqui pra concorrer. Priscila Lima. Ela quer ganhar uma pizza deliciosa. Vamos lá, então. Galera quer ganhar. Perguntando do Davi. O Davi tá dormindo, gente. Aquele lá tá melhor que nós. Ele só dorme e come. Então tá bom. Então o pessoal perguntando do Davi aqui. Vamos lá, então. Quem acertar primeiro aqui, ó. Quem responder, que tá acompanhando aí ao vivo. Quantos dias o Davi tem de vida? Do dia que ele nasceu. Vamos lá lembrar, hein, gente. Ó, a Maíra tá afastada. Eu tô cobrindo aqui os dias dela. Ela tá cuidando do Davi nesse comecinho de vida desse nosso príncipe. Então, quem acertar quantos dias, a primeira pessoa que mandar aqui, ó, quantos dias o Davi tem de vida, vai ganhar uma pizza da 101 Sabores. Sabor surpresa que a Kelly vai escolher com muito carinho. Então, vamos lá, valendo. A galera que tá aí acompanhando... Larissa Catarino acompanhando o programa também. Daniel Rocha. Olá, estou aqui em São Paulo mandando um beijo. Beijo, beijo, Daniel, acompanhando o programa de São Paulo. Paula Coracini, já mandei beijo. Ó, a Bruna Coracini mandou que ele tem 12 dias. Não, Bruna, não tem só 12 dias. A Paula Coracini mandou que ele tem 3 meses. Ainda não, ó, já dei uma dica já. Ainda não. Paulo Roberto, 3 meses. Não, ainda não. Eu quero saber dias. Eu quero que vocês mandem dias, tá? Se mandar o número certo, é tipo jogar no bicho aqui. Mandou o número certo, ganhou, tá? 41. Alisson Souza mandou quase, quase, quase. Quantos dias mesmo, Matheus? Olha, quase, gente. Quase, Alisson. A Larissa Catarina mandou 54. Menos, Lari, mas quase. Priscila Lima, 44, quase. Alisson Souza Machado, 47 dias. Acertou, Alisson. Quem mais mandou aqui, 47? Ah, não, mandou 44, quase. 47 dias. Então, quem acertou foi o Alisson Souza Machado. Você ganhou uma pizza da 101 Sabores. Parabéns por acertar. Olha, o nosso príncipe Davi chegou aqui nos estúdios, gente. Coisa mais linda. 47 dias nosso pequeno tem, tá? Então, o Alisson Souza Machado ganhou a pizza de hoje, tá? E agora, então, um tratamento no cabelo. Pode ser uma hidratação, pode ser um corte no cabelo. O que vocês quiserem lá no Espaço Leandro Gustavo, tá? É só escolher ou um corte ou uma hidratação com alguém lá da minha equipe do Espaço Leandro Gustavo. E quem responder certo, vamos lá. Quantas cores tem no meu cabelo? Eu vou até soltar ele aqui pra vocês poderem olhar, tá? São poucas, tá, gente? Ó, quem acertar quantas cores tem nesse cabelo vai ganhar um dia maravilhoso de beleza lá no Espaço Leandro Gustavo. Dá pra ver aí em casa? Dá pra ver? Dá pra ver, Di? Dá? Não são muitas, hein, gente? Vamos lá. O primeiro que acertar quantas cores coloridas, quantas cores, azul, vermelho, quantas cores tem aqui no meu cabelo, o primeiro que mandar certo vai ganhar um dia de beleza lá no Espaço Leandro Gustavo. Então, vamos lá. O Anderson Silveira mandou 9 cores. Não, não são 9 cores. A Ellen Cristina mandou 4 cores. Quase, quase. Quem acertou? Paula mandou 3 cores. Não, não, mas quem acertou primeiro foi o Anderson Silveira. Quem que aparece aí primeiro?
No meu, Anderson Silveira, aparece o primeiro que acertou. Anderson Silveira, aqui no meu ele acertou. Cinco cores. Aqui não aparece. Paula o quê? Paula Coracini, gente. Então, ó, pra mim aparece o Anderson primeiro, cinco cores. E pra ali pra produção aparece a Paula Coracini. Então os dois ganharam, tá? Não tem como. Aqui no meu apareceu o Anderson primeiro e lá apareceu o Paula. Então vocês ganharam uma experiência de beleza lá no Espaço Leandro Gustavo, tá? Então é só aparecer por lá que a gente vai deixar o nome de vocês registrado com muito carinho. E eu queria agradecer a presença e a companhia de todos vocês que nos acompanharam em mais essa edição ao vivo de terça-feira. Oi? Vamos lá com todo mundo? Vamos encerrar aqui com todo mundo, gente. O estúdio tá bombando aqui, tá? Semana que vem muito mais, a galera gravando aqui. Até a Maíra com o Davi aqui gravando live, nosso pequeno. Tudo ao vivo aqui, gente. A galera do Mac Dia feliz. A Camila aqui também com a gente, que falou um pouquinho sobre uma boneca como eu. A Maíra querendo voltar logo, gente, sem maquiagem, sem nada. Preciso do salão, urgente. Oh, meu Leandro, Deus. Renata, meu Deus. Davi crescendo, nosso pequeno, né? Semana que vem o programa vai ser direto da Bamba Lelê. Show, show de bola. Direto da Bamba Lelê, dia 20, semana que vem. Olha a cara de bravo, gente. Tá, é que eu tava mamando. Oh, meu Deus. É isso aí. Semana que vem, ao vivo, mais uma edição com todos vocês aqui no programa. Maíra convida em breve a nossa Maíra mais linda de volta aqui conosco, tá bom, meus amores? E todo mundo mais que convidado pra esse super convite especial do Mac Dia Feliz no dia 24, essa campanha mais que especial, viu, pra esse projeto. Enquanto a Má vai gravando aqui mais um pouquinho dos stories, depois vocês acompanham nas redes sociais tudo que acontece aqui ao vivo no programa Maíra Convida, todas as terças-feiras. Semana que vem eu estou de volta, se Deus quiser, com vocês. Na verdade, a Maíra, né, nós vamos fazer ao vivo do Bamba Lelê, da loja Bamba Lelê, se Deus quiser. Mais uma edição linda pra dividir com vocês. Programa Maíra Convida. Obrigado pela companhia, obrigado pelo carinho e até a próxima. Beijo no coração. Tchau, tchau. De vocês vão ajudar. Dia 24, o Davi tá querendo comer McDia, feliz. McDia, McDia.